aqui? É, a gente age naturalmente. Aqui? Não, peraí. Um aqui. Um aqui? Põe só aí com o saquinho e depois nós plantamos. Só para nós ver a medida. Aham. Uhum. Tá bom? Uhum. Outro aqui. Ele fica grande. Tá plantando o que aí, Juvenal? Estou plantando mudinha de giló. Produz com 30 dias. Essas mudinhas de giló você compra lá no... na Flora Recanto da Natureza, na Avenida Brasília. É. Tem muda de pimenta lá também, viu, Silvana? Viu. Pimenta cumari, pimenta malagueta. Essas... aqui é com 30 dias. 30 dias já tá bom pra... a muda de giló perinha. É o melhor giló que tem. Dá licença. Não, não é assim não. O tio vai ensinar você. Vem cá, me dá aí. Ah, outra plantei lá. Me dá muda, me dá muda. Não é assim não. Você vai ter que tirar o... aqui o tio vai levar de volta. O outro eu não tirei. Assim, ó. Tá vendo? Ó. Vem cá, eu preciso aprender, ó. Ó, bora pôr lá. Tá. Isso. Põe lá e vai. Deixa que eu ponho com a terra com enxada. Você faz só acertar ela. Tá. Essa daqui eu esqueci. Sim, ó. Esqueci. E tem que molhar ainda hoje. Então, tira. Tem que molhar ainda hoje. Vamos colocar ali o. Outro canteiro que não é ainda. Não dá pra ver esse canteiro. Esse aí só um, né? Vou marcar um aqui onde ele vai fazer um canteiro, né? É, eu acho que aí vai ser é outro canteiro. Depois quando tiver tudo tudo verdinho aqui, a gente vai. Vou pegar. Acho que no meio dessa da mangueira aí, ó. É outro, ó. No meio da mangueira. Esse aqui também é um, ó. Né não? É, senão vai ficar muito curto esse canteiro dele. Ué. Muito largo. É mais embaixo, Juvenal. Ué, olha aqui, ué. Esse, João. Cuidado. Olha aqui, ó. Olha o ângulo aqui, ó. Ó. Ah, isso aí, aham. Uhum. Aí mesmo. Ué, tá saindo. A terra aqui não é muito ruim, não. A terra aqui é boa. Vermelha, né? Escura, né? Sai, coisa. Muita raiz. Isso daqui não tá saindo. Achou rápido. Ih, arrumou um toco aí, hein, pra atrapalhar. Ah, vou plantar com esse toco. Dá licença, João. Tá. Eu acho que esse toco não sai. Planta do lado aí do toco, ó. Esse tá muito duro, esse toco, não? Mas não quer sair do saquinho. E a raiz aqui. É uma raiz, espera aí. Deixa eu ver se dá pra puxar, senão você faz um buraco aqui, ó. Não tá filmando, não? Olha que raiz dura. Tá quebrando, né? Não tá saindo. Pera aí, meu filho. É assim, ó. Segura, João. Sim, sim, segura aí. Segura, vai filmando aqui. Tá filmando ou parou? Aham. Tá filmando. Vira aqui, ó, pra cá. Tirou. Pronto. Arrancamos. Então, pera aí, segura. Vou terminar aqui. Isso aqui eu vou levar, porque isso aqui é tão bom. Isso, agora a terceira tá cova. Pronto, pode pôr, João. João Gabriel, fazendeiro. Já tem um bezerro, um pé de mexerica pocã. E quatro mudinhas, cinco mudinhas de giló, né, João? Tá fazendo. Ah, e aprontou três. Você vai ganhar dinheiro com esse giló, é, João? Acho que sim. Vender na feira, João? Como assim? Quando estiver produzindo, nós vamos catar e vender na feira? Uhum. Licença. Essa aqui não quer sair o coiso. Não quer sair. Esse meu aluno tá nota 10. Por quê? Ó, perto aqui, faz aqui, ó. Tirou pressão. Tá vendo? Põe lá, põe na mão, do jeito que você fez com a mão. Isso, deposita lá. As mudoras grandonas já acabou, vindo tudo. É porque ficou essas pequenininhas, eu quero acabar com elas.
Pra mim comprar mais, ó, que voltar. Depositar a muda aí, João. Plantar a muda. Ah, já? Só falta um. A outra muda. Só falta mais uma. Pois é, trai, trai a caixinha que o Juvenal vai levar a caixinha. Caixinha é muito boa. Agora vou tirar pra você de novo. Você não dá conta, né? Vai pra você ver. Ó. João Gabriel, pessoal, fazendeiro. É. Vai lá, abre as mãozinhas. Põe aí. Ah, já? Uhum. Tá se montando. Com essa terra mole aqui. Isso. Pronto. Acerta a mudinha pra ficar em pé. Aquela mudinha ali, ele acerta, plantou acerta, ela. Depois pegar as varinhas por cima. E amarrar? É, pra elas não crescer torta. Igual aqui, ó. Agora, galera, nós vamos molhar. Tá bom? Depois tiramos foto e postamos. Quando as mudas já estiverem maiores e produzindo, nós vamos postar as fotos delas. Qualquer dúvida, e se vocês quiserem, vocês encontram as mudinhas com o Juvenal.